Olá a todos. Olá a todos. Lucas Cruz falando, nó na orelha. Está na hora do review do novo álbum do Jair Naves, Trovões a Me Atingir. Jair Naves, para quem não conhece, é um cantor, compositor paulista, ex-membro da extinta banda Ludovic, que lançou dois álbuns durante os anos 2000. O primeiro foi O Idioma Morto, que é um excelente álbum, e depois, no ano seguinte, o seu grande álbum, que é o Seville. É um álbum que eu adoro muito, um dos melhores álbuns, na minha opinião, brasileiros durante os anos 2000. Um som post-punk, punk rock, com influências de Smiths, Joy Division. Do Jair Naves, escreve letras sobre suicídio, depressão, fim de relacionamentos. Com sua voz muito característica, ele berra e grita todos os seus sentimentos e tudo que se passa na cabeça do Jair Naves. Depois disso, a banda é encerrada. Então o Jair Naves inicia a sua carreira solo. O último álbum dele foi lançado em 2012. Você se sente numa cela escura, planejando a sua fuga, cavando o chão com suas próprias unhas. É um álbum que tem um título bastante extenso e pesado, onde o Jair continua o trabalho que ele fez no Ludovic, pelo menos no quesito das letras e nos temas debatidos por ele durante a carreira do Ludovic. E agora ele está de volta com Trovões a Me Atingir. Nesse novo álbum, o Jair Naves continua o trabalho que ele veio fazendo no álbum anterior, só que ele tenta fazer uma experimentação maior dentro do próprio soul. Tanto que você vai encontrar na melhor faixa do álbum, que é a B, influências de ritmos africanos, batidas africanas dentro do álbum. Ele traz também referências de um pop rock dos anos 90 e traz referência também da própria banda Ludovic. Eu gostei bastante das participações especiais que tem nesse álbum, as vozes femininas em contraste com a voz do Jair Naves, que é uma voz bastante expressiva e não muito comum. Esse contraste melhor nas letras, essa suavidade das vozes, as participações femininas em contraste com a voz do Jair. As letras nesse álbum, como eu disse, o Jair Naves ele é um grande letrista, então ele continua sabendo se expressar muito bem nas suas letras, falando de fim de relacionamento, sofrimentos da vida adulta. Então as letras nesse álbum é um ponto muito forte, onde Jair Naves ele continua o bom trabalho dele como letrista. Os sons harmônicos, a harmonia dentro desse álbum também é bastante bonita, as melodias de cada faixa, a forma como as faixas vão crescendo com o passar do tempo. Acho que a faixa mais interessante dentro desse álbum, a melhor faixa, é a B, onde ele traz essa referência de sons africanos, faixa mais experimental dentro do álbum, dentro desse álbum, onde Jair acrescenta novos sons ao seu trabalho. Então, gostei da continuidade que ele está dando no seu trabalho, gostei desse álbum, gostei das boas letras, da forma como ele continua escrevendo bem, gostei das harmonias dentro desse álbum, gostei das participações especiais femininas dentro desse álbum, dando um contraste com a voz do Jair Naves. E o Jair Naves consegue mostrar mais uma vez que seu trabalho apenas é de expressão daquilo que ele sente, da forma como ele sente, da forma como ele vê as coisas, debatendo temas pessoais no qual o ouvinte se identifica fácil com as situações vividas, pela forma como ele conta e fala. Então o ouvinte ele se identifica com esse álbum, um álbum fácil de ser ouvido, comparado ao trabalho anterior, e comparado também ao trabalho do Ludovic, que tinha um som bem mais pesado, um post-punk. Nesse álbum já ele traz referência desse som, mas uma coisa bem mais suave, um pop rock bem mais suave, que lembra um pouco o Ludovic. Então eu gostei desse novo álbum do Jair Naves, eu gostei do trabalho que ele vem fazer desde o fim do Ludovic. Infelizmente a gente não tem notícia se a banda volta algum tempo ou não, mas o trabalho dele continua sendo muito bem feito, tendo uma boa qualidade. Então, na minha opinião, esse álbum ele vale um 7. E na sua opinião? Deixa seu comentário, sua opinião, seu carisma. Lucas Cruz, Nona Orelha e Jair Naves. Trovões a Me Atingir.